Olá, tudo bem? Que bom ter você por aqui! Hoje eu vou contar um poema de Vinícius de Moraes, que se chama A Porta. Sou feita de madeira, madeira, matéria morta. Não há nada no mundo mais viva que uma porta. Eu abro devagarinho, pra passar o menininho. Eu abro bem com cuidado, pra passar o namorado. Eu abro bem prazenteira, pra passar a cozinheira. Eu abro de supetão, pra passar o capitão. Eu fecho a frente da casa. Fecho a frente do quartel. Eu fecho tudo no mundo. Só vivo aberta no céu. Obrigado por chegar até aqui. Se gostou, curta e se inscreva no canal.